Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, né galera? Graças a Deus. Galera, um vidinho rapidinho aí. Tô com esse corsinho aqui. Faz tempo que... Corsinha crassica aí. Faz tempo que esse Corsa tá com um barulhinho aqui na frente aqui. Tá com um barulhinho. Eu até postei um vídeo aí falando. Alguém soubesse aí. Era pra dar uma dica. Postei um vídeo aí. E faz tempo. E aí... correria aí, nem fui atrás para ver esse barulhinho aí. Eu já tava achando que era o morceguinho aqui, esse aqui, ó. Cadê? Vou estar mostrando aqui. Aqui, ó. Tava achando que era o morcego ali, porque quando resseca as buchas do morceguinho ali, ele acontece de fazer esse barulhinho na frente. Mas não foi não, descobri o que é. Fiz o teste, aqui, tá mostrando já rapidinho aí galera. Ó o que é aqui, ó. É o para-choque, ó. O para-choque que passava no buraco, no asfalto ruim, ó. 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 O para-choque tá soltinho. Ó. Sei que tá dando pra vocês verem aí, ó. Ó. É o para-choque que tá solto. Tem que dar uma coxada nele ali, com certeza. As buchinhas tá tudo solto ali, os parafusos. Vou ter que dar uma coxada nele direito ali. Então não é o morceguinho. Então é só uma dica aí. Às vezes se acontecer aí no carro de vocês aí. Eu já tava achando que era aquele morceguinho lá, mas não é. É o para-choque. E o para-choque desses carros aqui do Corsinha, ele é louco pra... A maioria dos Corsinha que eu vejo aí, ele é louco pra soltar aqui, ó, também. Ele solta aqui e é louco pra dar esse problema aí. Então, antes de levar no mecânico aí, de pensar que é o morceguinho lá, pode ser o morceguinho, pode ser aquela outra pecinha perto do morceguinho, sempre dá esse problema também. Mas antes de levar, dá uma olhada, dá uma conferida aí no para-choque. Beleza, galera? Uma dica rápida aí pra vocês aí. Fica com Deus. Tchau, fui.